Olá, bem-vindos ao programa Nha Terra, Nha Cretcheu. Do Monte Babosa vê-se quase toda a cidade e é sobre o urbanismo da capital do país que nós lhe vamos falar hoje, juntamente com o arquiteto Frederico Hofer Almada, também conhecido por Nhonhô Hofer. O que é que te ocorre dizer sobre a cidade da Praia daqui de cima? Vista daqui, eu diria que parece um Beirute depois de, de da bomba. Isso. E quer dizer que há uma, parece uma cidade totalmente desordenada. Eu estive aqui um bocado de tempo a tentar localizar e os passos lá embaixo, onde é que estão situadas as casas, porque não, só tendo referência em alguns edifícios mais importantes aí se pode localizar se você está a olhar para a Achada Santo Antônio, ou para Terra Branca, ou para Platô, ou para Palmarejo, etc, etc. O que é que motivou tudo isso? Não sei, acho que não puseram mãos a tempo nessa desordem que há nesta cidade, porque o que mais me choca nesta cidade, de facto, acho que são as construções clandestinas. Eu posso acreditar que de uns tempos, há uns anos, as câmaras ou as autoridades podiam não ter meios técnicos e humanos para pôr controle a isso. Eu falo de urbanização, planos urbanísticos, zonas infraestruturadas, arquitetos, fiscais, e podiam não ter condições para, na altura, pôr em cobro a isso, a expansão da construção clandestina. Mas acho que de uns tempos para cá, de facto, não faz sentido que se continue como se fosse uma promoção de construções clandestinas. Eu sei que está-se a tentar fazer alguma coisa, mas os bairros já estão interligados. Aqui na praia, Eugênio Lima, Terra Branca, já está, é um bairro totalmente ligado só com construções clandestinas, quer dizer, não faz sentido. Eu acho que nas zonas periféricas da cidade, do centro da cidade, não se devia, de modo nenhum, permitir-se construções clandestinas. Tem que ser só através de planos bem delineados, bem executados e distribuído plantas e localizações ser construídas. Agora, não legalizar, quer dizer, estamos numa fase em que se legalizam as casas já construídas. Se fazem estradas... Legalizam-se os clandestinos. Os clandestinos, porque não há outra solução, não tem outra solução. Eu acho que até deviam criar novos planos e deslocar essas pessoas para novas zonas e mandar abaixo. Eu sou muito a favor daquilo que está, das construções que são feitas na hora em que a Câmara pode tomar a decisão de mandar demolir.